Olha só, quinto dia da Biomatão reuniu muita gente aqui na Praça Central, viu? Várias pessoas compareceram aqui para lembrar o Dia Mundial do Meio Ambiente. Uma semana toda especial foi feita aqui em Matão. Neste momento, então, eu converso agora com o secretário de Meio Ambiente, Saneamento e Recursos Hídricos, o Marcos Nascimento Marquinhos. O Marquinhos, que festa bonita organizada por vocês e principalmente temas totalmente importantes, né? Olha, Evelyn, realmente uma festa maravilhosa. Como você falou, ela foi organizada, sim, a Secretaria de Meio Ambiente, Saneamento e Recursos Hídricos, a Secretaria de Educação, através do Departamento de Cultura também com o Júlio, secretária Adriana, e várias empresas, entidades, clubes de serviço, todos juntos conosco, realizando essa manhã gostosa aqui na praça, onde nós temos atividades culturais, nós temos atividades aí com as oficinas, né, o pessoal mostrando oficinas da água, oficina dos resíduos. Enfim, uma manhã bacana voltada à conscientização pelo meio ambiente. E desta forma vocês conseguem atingir a todos os públicos, mas principalmente as crianças, né? Para um lema que é tão importante também para eles. Sim, as crianças são o futuro, né? O que a gente está fazendo, as ações que nós estamos fazendo hoje, elas vão refletir no futuro, porque são as crianças de hoje que estarão nos sucedendo amanhã. Eu terminei a minha palestra na terça-feira, na abertura, com uma frase que para mim é o lema dessa Biomatão: que homem é o homem que não torna o mundo melhor. Então, se nós estamos aqui de passagem, né, porque ninguém aqui é perene, é eterno, nós temos a obrigação de tornar esse planeta melhor do que quando nós chegamos aqui. E essa é uma ação bacana, envolvendo várias pessoas, várias mãos aí, na construção de uma cidade melhor, de um planeta, de um mundo melhor. Agora aqui na praça, vários eventos foram promovidos aí durante este sábado. E para encerrar, um belo de um show aqui para a população. Sim, nós temos aqui ao fundo a feirinha de animais. Quem quiser adotar um animalzinho, né, como disse o meu amigo Mendes hoje, você adota um animalzinho e leva outro de brinde. Mas é uma brincadeira, porque nós temos aqui na nossa cidade, por exemplo, 10 mil animais abandonados. Então é importante a doação consciente, isso está sendo promovido aqui hoje. A banda Caveiras Rock aí está dando um show com nossos amigos, o Elton, o Rodrigo Pagliani e o Bruno aí, que cederam esse momento para a gente aí, para que pudéssemos estar confraternizando e encerrando essa semana em grande estilo.